chegando, tô invadindo, hein, ó. Sósias de um lado, Samuca e Keno, chegou o dia do desafio, hein? É, chegou, chegou, vai ser gratificante pra gente, contra o Fio Araújo e aquela atadura, né, sempre que o Samuca usa, a gente tem que usar também, né? É isso, tem que fazer tudo igual. Keno Sósia também aqui já preparando, né? Já chegamos daquele jeitão, tô com a minha esponjinha aqui, porque tem que deixar igual o do homem, né? Vamos pra cima deles, vambora! Falavam que vocês vão fugindo do desafio e tal, mas chegou, né? O câmbio de vestiário, pagode rolando aqui, a gente vai embora. Para mais chegar, em medo nenhum. Tranquilo, só alegria. Quero saber de vocês se tem alguma superstição, alguma coisa pro... Ah, é sempre que eu jogo alguma coisa com o cara hoje, depois eu me arrependo. É a minha superstição que eu tenho mesmo. Superstição é essa meia aqui que eu uso, não tenho meião, arrumei essa aqui, ó. Que é da minha filha essa aqui. E depois o Fio e Araújo vão ter que falar comigo, porque ele tá com óculos aqui que tá escrito Keno e Samuel Xavier. Será que o árbitro foi comprado? Não foi. Não foi, Pedrinho? Não foi. E aí, você acha que eles vão dar muito trabalho pra você? Vai. Quem você acha que vai ser mais trabalhoso ali? O Sósias ou Fio e Araújo? Fio. Ih, Fio. Olha, o Fio já tá com algum problema. Araújo. Fio e Araújo. Pergunta quem que é cara e quem que é coroa, Pedro. Quem que é cara? Coroa. Tu. Cara. Ok. Coroa. E como pra dar início aqui ao nosso desafio, o nosso juiz Pedro Leonardo já viu aqui cara, coroa. Mas para eles decidirem ali depois exatamente quem é que vai, a estratégia ali de quem começa e tal, vai ter um desafio primeiro de embaixadinhas. É a dupla que mais. A dupla que mais fizer embaixadinhas. Aí vai decidir se quer começar batendo pênalti, se vai depois, como é que vai ser. Tá pronto, Fio? Não, mas a gente vai. Eu tô ficando com raiva dele, questão de palhaçadinha ali, fofoquinha. Eles estão com estratégia. É, exatamente. Os sósias ali. A gente é sósia também, né, Araújo? Eu dos anos 20. Eu já fui. O Adam Sandler. Bota a foto aí do Adam Sandler. Eu quero saber se você confia na tua dupla. Não, mas tu confio menos em mim. Mas assim, eu tô sentindo que vai uma travessão e o pênalti a gente. Eu tenho um esquema no pênalti também. Você confia na sua dupla? Eu confio no goleiro, que é meu enteado. Ah, moleque. Estão preparados pra esse momento? É, vai ser um momento único aí. Gratificante estar aqui com esses guerreiros aí. E vai ser sucesso. E aí, Keno? É, hoje é um dia muito importante, né? Agradecer a oportunidade, né? E a gente é Copa, então não espera muita coisa da gente não, tá, gente? Agora, ó, é tudo com o Pedrinho aqui. Ó. Vai. Vai lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ó, ele fez. Ué, você já. Você não quer nem tentar? Se somar a gente duas vezes, não vai dar os 24 sem o Samuel, pô. Então, você não quer nem tentar? Não, vai lá, se quiser pro vídeo. Vai! Precisa de comemoração, já Sam... deixa ele. Samuel, aí tenta aí agora. Ele fez 24 embaixadinha, vamos ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, aí, 34. Agora, 2, 3, 4, 5, 6. Vai, Araújo. Araújo, calma aí, é seu. Calma aí. Ele subiu até o calção. Pera aí. Calma, Pedrinho. Tá escorregando aqui. A bola tá escorregando. Vai, Pedrinho. Peraí. Turn down for what? Já foi. Araújo, não. Tá escorregando. Peraí. Programado. Editor, corta isso aí, corta. Sósias já venceram aí, né, o desafio da embaixadinha. Aí vocês escolhem aí que se vocês começam com pênalti ou com o desafio do travessão. A gente vai começar com os pênaltis. Pênalti. Eu vou chamar o VAR, chama o VAR, Pedrinho. Pedrinho, chama aí, o VAR. Pedrinho, chama bota o VAR. A ordem aqui. Aqui, Pedrinho, bota a ordem aqui, Pedrinho. Olha isso aqui, ali, Pedrinho. Aqui, tá aí. Aqui. Temos um goleiro mesmo que é o Patrick. Patrick é goleiro de verdade, né, Patrick? Sou, desde pequenininho, tô agarrando aí. Agora vim colaborar com os sósias ou com o meu padrasto. Ih, mas revelou que o Araújo é padrasto. Rapaz, eu vou falar um negócio. Ele vai pular com sangue nos olhos da nossa cobrança. Agora.
Paga ele. Paga ele. Gente, ó, primeiro desafio dos pênaltis, os sósias fizeram 4-2 ali, né? Estamos vivos ainda, Bruno. A nossa especialidade é o travessão, né? A gente tem treinado muito. Treinou muito. Vai ser, a gente vai recuperar agora. O que fazer agora? O travessão, vamos lá. Tá. Entendeu? Eternidade depois. Fim de desafio aqui em Laranjeiras e deu vitória, ó, aqui, ó. Dos sósias. Ah, opa! Alegria, alegria. Alegria total, tô aqui, né? Ó, o cabelinho tem que ficar igual do homem. Comemoração depois? Sim! É, Fio, não deu, não, né? Não deu. É, ele merece. Assim, não é muito mérito o Guilherme Araújo, né? Tem essa parte também, mas eles foram bem, foram bem. O mérito é porque tinha o Patrick, né? Um goleiro de verdade. Defendeu bem, aí o Patrick ainda ajudou a gente, defendeu uma boa ali. Eu dei só R$50 pra ele. Ele queria mais. Ele pediu mais. Ele até queria te ajudar, mas tu botou lá no... Tava sem grana, só consegui botar cinquentinha pra ele. Dancinha. Como é que é a dancinha? Inscreva-se no FuTV. É isso. É isso aí.